Quando o mal ameaça a Terra, os Cavaleiros da Esperança surgem para protegê-la. O grande mestre Ares tentou tomar a vida da pequena Atena, mas ela foi salva pelo cavaleiro de ouro, Aioros de Sagitário. Mesmo tendo fugido, Aioros foi mortalmente ferido por seus perseguidores. Ele teve de confiar todas as suas esperanças a Mitsumasa Kido, chefe da Fundação Graat. E então, 13 anos se passaram. A encarnação de Atena foi criada como Saori, neta de Mitsumasa Kido. Ao mesmo tempo, ele recrutou alguns jovens que passaram suas vidas em treinamento intenso. Eles cresceram e se tornaram Cavaleiros do Zodíaco. Lutaram em batalhas contra os Cavaleiros Negros e os Cavaleiros de Prata. Ao lado de Atena, os jovens invadiram o santuário. O plano era pôr um fim na ambição maligna do grande mestre de dominar o mundo. Mas assim que chegaram, eles foram surpreendidos. O Cavaleiro de Prata, Treme de Sagita, disparou uma flecha de ouro que atingiu o corpo de Saori. Somente o grande mestre pode remover a flecha de seu corpo. Ele deve ser trazido antes que seja tarde demais. Depressa, nobres cavaleiros de Atena! Suas armaduras estão precisando de reparos. Vocês não serão páreo para os Cavaleiros de Ouro com as armaduras nesse estado. Precisamos chegar até o Grande Mestre em 12 horas. Nós precisamos nos apressar. Os Cavaleiros de Ouro são bem mais fortes do que vocês imaginam. Ela vem da essência do cosmo poderoso deles. Tomem cuidado. Deixe o Mestre Mu consertar sua armadura. Eu já terminei. Sim, a forma máxima do cosmo. Algo além dos seis sentidos que todos possuem. É chamado de o sétimo sentido. Lembrem-se de uma coisa. O cosmo sempre vai decidir o destino da batalha. Quem conseguir elevar mais seu cosmo vencerá. Tá certo. Eu agradeço, Mu. Preparem-se para nos ver lutando! Grande Chifre! O quê? O cosmo de Seiya? Meteoro! O quê? Yeah!
A casa de gêmeos vai ser o seu túmulo. Vague eternamente no labirinto de gêmeos. Você me atacou diretamente? De uma dimensão totalmente diferente? Agora que o Cosmo de Gêmeos se foi, deve ter voltado para sua dimensão. Vou deixar que ele passe pela casa de Gêmeos, mas não vou poupá-los daqui pra frente. Agora é pra valer. Vou acabar com todos os cavaleiros de bronze, aqueles imbecis. Ah, eles ainda vão se arrepender. Está vendo todos os rostos que preenchem a casa de câncer? Matei cada um deles pessoalmente. É por isso que me chamam de Máscara da Morte. Ondas do Inferno! Por favor, Deus, proteja Shiryu por mim. Não machuque o Shiryu. Aí só você. Suma, garota! Agora você e ela podem ficar juntos na morte. O quê? Não pode ser. Esse cosmo de Shiryu está mais poderoso do que o de um cavaleiro de ouro. Toma isso! A minha armadura de câncer, ela se removeu totalmente. Máscara da Morte, você me irritou pela última vez. Do dragão! O que aconteceu com você? Você mesmo reconheceu a Saori como sendo Athena! O que está dizendo? Aquela garota é uma rebelde que se voltou contra o santuário. O grande mestre. É absoluto. Eu preciso de um ataque que ajude a abrir os olhos do Aioria. Relâmpago de prova! Aqui vai! Aioria! Pare com essa luta inútil. Cápsula do poder! O que o Mu falou é verdade. Existe uma grande diferença entre os Cavaleiros de Ouro e eu. Relâmpago de Plasma! Seiya! Cassius! Que loucura! Eu me encarrego dele. Você precisa continuar. Vamos! Exploda, Cosmo! Posso ver? O quê? Meteoro! Por que foi que você jogou a sua vida fora, Cassius? Se você morresse, alguém ficaria triste. Não quero ver essa pessoa chorar. Pelo que sei, ela é realmente uma deusa. Cassius! O que eu fiz? Você recobrou a consciência, Aioria. Thank you.
Agora você é uma estrela. Você vai proteger a China para sempre. Ikki, vou retirar os seus seis sentidos. Eu vou te derrotar! Acha que conseguiria derrotar a mim? Sou considerado o homem mais próximo de Deus dentre todos os 12 cavaleiros de ouro. O que vai fazer agora? Inferno! Mundo dos espíritos! Mundo das bestas! Azura! Mundo dos humanos! Para isso! 5 das 6 existências! Não posso fazer nada. Estou como um coelho preso sob o olhar de um falcão. O quê? Você já esteve no inferno antes. Não deveria ter lhe mandado pra lá. Ikki, vou retirar os seus 6 sentidos. Que nem mesmo a Fênix poderá voltar. Tesouro do céu! Você não consegue sentir mais nada. Finalmente, vou parar seu coração para que não bata mais. Não, não! O cosmo de Ikki está atingindo grandes níveis! Agora, Shaka, vou levar você para uma viagem, uma jornada para a morte. Que valor há em vencer assim? Adeus, Shun. Alcance o Saiyan e lute. Junto com ele, como homem, até o fim. Ikki. Shaka. Não vai derrotar meu irmão tão facilmente. Shun, saia daqui. Meu irmão, se você puder me ouvir, afaste-se do caminho. Mesmo que ele tenha destruído os meus sentidos, eu me encarregarei dele. Mas como, Ikki? Eu consigo! Ikki. Ikki. Não pode ser. Você me fez usar o tesouro do céu de propósito. Caso contrário, nunca conseguiria derrotar um homem cujos poderes são quase divinos. Seu dono, sacrificar a vida para derrotar o seu inimigo? Que valor há em vencer assim? Adeus, Shun! Alcance o Saiyan e lute! Junto com ele, como homem, até o fim! Vamos lutar! Juntos nada pode nos deter! O amor é Ikki! Nosso poder acreditar! Shun! Se for mesmo verdade que nós podemos renascer, da próxima vez que reencarnarmos, ainda serei seu irmão. Eu prometo, Shun. Ikki. Essa é a armadura de Liga. Escuta. Barra tripla. A barra dupla. Tonfá. A espada. Muito obrigado, mestre ancião. Volte à vida, cisne. Conseguiu. Yoga. Quebrou o gelo com apenas um golpe do Shiryu. Seu coração está quase parando. Vou elevar o meu cosmo ao máximo. Mesmo que eu morra, juro que vou salvar você, Yoga. Shun usou a própria vida. Ele trouxe o calor de volta ao meu corpo que estava gelado. Agora, levantem-se. Precisamos chegar à sala do grande mestre juntos. Eu questionaria a sua sanidade.
mas ter conseguido chegar tão longe é uma prova de que é habilidoso. Eu, Miro, sairei vitorioso. Agulha Escarlate! A minha Agulha Escarlate consegue perfurar o corpo com 15 agulhas representando as estrelas em Escorpião. Você lamentará o dia que me escolheu como oponente! Toma isso! Ha! Quando a última agulha, Antares, perfura o corpo, a morte é certa. Prepare-se, Antares! Lutamos uma batalha justa e você pode morrer com honra. Mas quando? Você não entende como Camus pode se sentir. Camus o colocou num esquife de gelo como um último ato de misericórdia. Camus de Aquário, ouviu o que ele disse? Quero enfrentá-lo com todas as minhas forças. Tirar a vida dele é o meu reconhecimento de que é um homem e um verdadeiro cavaleiro. Você ouviu, Camus? Agora, Miro, este será o meu último ataque. Eu estou perdendo todos os meus sentidos. Prepare-se! Agulha Escarlate de Antares! Vamos agora! Ataque! Viu, Yoga? Lutamos uma batalha justa e você pode morrer com honra. O quê? As 15 estrelas da constelação de Escorpião foram atingidas pelo poder congelante. Enquanto eu estava lançando um Antares, acho que ele atingiu os 15 pontos de Escorpião. Se não estivesse com a armadura de ouro, com toda certeza, eu é que teria morrido. O quê? Ele já perdeu a consciência. Para onde será que está tentando ir? Yoga. Eu atingi seu Shinoten para estancar a hemorragia. Então assim você vai recuperar um pouco os seus sentidos. Por quê? Porque eu só quero ver uma coisa. Quero saber até onde vocês vão chegar. Mas lembre-se só de uma coisa, Yoga. O que eu fiz agora não foi salvar você. Na verdade, eu estou te enviando para uma prova muito mais difícil. E brevemente você vai ver o que eu estou querendo dizer. Isso é... Aiorus deve ter deixado essa mensagem. Jovens que aqui chegaram. Confio, Athena. A vocês. O Aiorus esperou muito por isso. Ele esperava que chegássemos aqui. Ele não fazia ideia de quando chegaríamos. Ele teria esperado para sempre aqui, na casa de Sagitário. A mensagem de Aiorus é breve, mas é possível sentir a emoção ao longo dela. Aiorus, eu juro, uma vez mais, nós sempre, sempre iremos proteger a Athena. Não importa o que aconteça, não podemos morrer. O Aiorus foi o cavaleiro que protegeu Athena, arriscando a sua própria vida. E o bebê que você tentou matar era Athena. Bobagem. Matarei você como eu fiz com o Aiorus. O que foi isso? Você está com medo? Agora vou arrancar essa armadura do seu corpo. Prepare-se para a lâmina da minha espada sagrada. O quê? É impossível. Que truque é esse? Vou usar o que resta do meu cosmo.
para esmagar o seu corpo. Mesmo prestes a morrer, o cosmo dele continua a elevar-se ainda mais. Caia diante da minha espada sagrada, Excalibur! Encare o meu ataque supremo! Bora do dragão! Patético. Esse golpe é muito infantil. Acha que isso vai funcionar contra um cavaleiro de ouro? Vou levar você comigo, como prometi. Então, por quê? Por favor, amigos, lutem e protejam a deusa Atena por mim! Mas o que é este cosmo? Mestre Ancião! Uma estrela está subindo para o céu na direção oeste agora! Não pode ser! Não pode ser o Shiryu! Shiryu! Na verdade, eu sabia que este momento chegaria. Você é um homem que vive pela justiça e não para si mesmo. Você daria sua vida pelos outros. Viver para a justiça em vez de fazê-lo para a sua segurança é bonito. Porém, triste, Shiryu. Você não tem nenhuma chance de me derrotar com esse poder. Meu mestre, isso ainda não acabou. Eu vou derrotá-lo agora. Oh, diamante! Pior, achei que tivesse aprendido a lição na casa de Libra. Sabe que seu poder congelante não pode me derrotar? Você ainda não aprendeu o zero absoluto, a força congelante máxima. Yoga, você sabe o que é isso? O zero absoluto. A temperatura em que os átomos são completamente congelados. Sim, para destruir alguma coisa tem que ser em nível atômico. Parar a atividade dos átomos. É a essência de uma estratégia baseada em gelo. Você não tem nenhuma chance de me derrotar com esse poder. Sem chance. Ele... Como pode chegar ao poder do mesmo nível que o meu? O Yoga está inconsciente. Você dominou a habilidade para alcançar o ser absoluto? Não! O quê? Não é possível. Vou fazer você sentir a verdadeira execução, Aurora. Execução, Aurora! Seiya! Um floco de neve, nesta época! O cosmo de Yoga está se despedindo de nós! Não olhe para trás! Show! Vamos, estamos quase na casa de peixes! Nada mal, Yoga. Seu cosmo superou muito o do seu mestre. Queria que você usasse esse poder para que assim conseguisse atingir seu objetivo. Mas é uma pena. Infelizmente, eu não posso fazer mais nada. Me perdoe, Yoka. Camus, você arriscou sua vida. Você me guiou para que eu aprendesse o ser absoluto. Eu quero que saiba que nunca vou me esquecer de tudo que me ensinou. Obrigado, Camus, meu mestre querido. Adeus. Vou continuar lutando até que você se desculpe com meu mestre.
Vá e junte-se ao seu mestre. Rosas diabólicas reais! Por ali! Vai! Corrente! O que é isso? Se prepare, Afrodite! É inútil lutar contra isto! Onda! Relâmpago! O quê? Encare o medo da flor mais negra. Rosas piranhas! Agora que minhas rosas piranhas devoraram sua armadura e correntes, você não tem mais nada. Isso é absurdo! Como ele pode ter escondido um cosmo tão poderoso? Aqui está a minha verdadeira força! Corrente nebulosa! Um vórtice está se formando ao meu redor. Já que não vai parar, não tem escolha. Desista! Pare, Afrodite! Tome isto! Rosa sangrenta! Ah! Exploda a correnteza! Logo, logo, minha rosa sangrenta vai sugar seu sangue e te matar. Exploda por mim! Tempestade nebulosa! Incrível, Andrômeda. Ike, eu mantive a minha promessa de lutar até o fim. Talvez, finalmente, eu fique em paz. Fez bem em chegar até aqui. Você é o grande mestre? Desculpe. Eu não posso tirar a flecha do corpo de Athena. Não fale isso. Você não vai sair dessa. Você deve ir ao templo de Athena agora mesmo. Você erguerá o escudo na direção da deusa Athena. Grande mestre, você está bem? Esqueça-se de mim e siga em frente. O quê? O cabelo do grande mestre mudou de cor. O quê? Armadura, venha cobrir o meu corpo, já! Vou acabar com a sua vida desta vez! Morra, Seiya! Você está ferida, Marin. Onde esteve todo esse tempo? Star Hill. O quê? Star Hill? Isso mesmo. E lá eu encontrei o segredo. Sobre o altar, no cume de Star Hill, eu achei o cadáver do mestre morto há mais de 10 anos. Então, quem é esse mestre a quem o Seiya foi atacar? Provavelmente é quem matou o verdadeiro mestre. O quê? Pégaso? Turbilhão! De Pégaso! Ele perdeu os 5 sentidos. E a única coisa que tem agora é o coração que ainda está batendo. Não existe mais nada que a gente possa fazer. Todos os fogos das 12 casas logo se extinguirão. Assim como a vida de Athena. E então serei eu quem governará o mundo. Não posso morrer ainda. Pégaso, outra vez? Espere.
Cosmo é esse emanando através do Seiya? O fogo da minha vida ainda está aceso. O meu corpo só irá se extinguir quando eu estiver morto. Exploda, Cosmo. Eleve-se enquanto a minha vida continuar acesa. Saga, esse é o seu fim. É hora de acabar com o mal. Exploda, Cosmo! Meteoro! Que pedaço! O quê? Então, finalmente, derrotei Saga de Gêmeos! Estou quase chegando à estátua de Atena. Nós não conseguimos. Atena. Seiya. Finalmente tudo acabou e eu venci! Olhe! Os meus olhos se vê que tenho que entender. Senhorita! O cavaleiro de Pégaso alcançou milagrosamente o templo de Atena e salvou a vida da deusa usando o escudo de ouro. Recuperada do efeito da flecha, para depois caminhar até o templo, seguida pelos cavaleiros de ouro remanescentes. Acreditar. A armadura renunciou a mim por vontade própria. A armadura não renunciou a você, mas aguarda ansiosamente a sua transformação. Transforme-se num novo ser e abaixe este... Cale-se! Atena, perdoe-me. Eu não queria machucá-la. Por favor, me perdoe. Mas, graças a vocês, o santuário e a terra recuperaram a paz. Shun. Shirin. Yoga. Ikki. E Seiya também. Obrigada, Seiya. Escolherá um vencedor, brilhando não se extinguirá. Até cumprir sua missão, mostrará a armadura.
poder revelar o caminho pra vencer. Oh yeah.